Bruna Marquezine responde à noiva de Neymar e briga viraliza na internet. Meus amores, a suposta reação de Bruna Marquezine sobre a atitude de Biancardi após descobrir que Neymar caiu na gandaia com várias mulheres acabou chocando os fãs na web. O babado já tomou conta das redes sociais, e a fala de Marquezine em resposta a Biancardi já está dando o que falar. Se você ainda não está sabendo de nada, mas já ficou curioso para descobrir os detalhes desse babado, deixa seu like e, se for novo por aqui, se inscreve no canal e deixa sua nota de 0 a 10 para Bruna Marquezine e Neymar aqui nos comentários. Então, Bruna Biancardi, que acabou de dar à luz a linda Mavi, filha Neymar, teve uma surpresa e tanto. Parece que o menino Ney resolveu fazer uma festinha com várias mulheres enquanto ela está no puerpério. O pior de tudo foi a reação dela quando descobriu esse babado. Mas a confusão não parou por aí não, meus amores. Neymar, como bom brasileiro que é, antecipou sua chegada ao Brasil para jogar pelas eliminatórias da Copa do Mundo. Mas adivinha? No dia do jogo, ele levou um banho de pipoca, ficou pistola e soltou uns palavrões daqueles, até para o presidente da CBF. Depois desse momento tenso, o Neymar deu uma entrevista à imprensa, aparentemente mais calmo, mas, de acordo com o perfil Garoto do Blog, ele partiu para uma noitada junto com Vini Júnior e Richarlison, numa festa cheia de mulheres, onde o uso de celulares era proibido. Uma modelo de Cuiabá, a Letícia Sojiro, acabou entregando a farra em um áudio para uma amiga. Agora, a grande pergunta que não quer calar é: como Bruna Biancardi reagiu a essa nova polêmica envolvendo Neymar? Ela acabou de dar à luz e está no período de puerpério. A situação pegou muito mal nas redes sociais, com internautas criticando a atitude de Neymar. Mas o que chamou atenção foi a resposta, ou melhor, a falta dela, de Bruna Biancardi. Ela simplesmente ignorou a polêmica e postou fotos de presentes de luxo que Mavi ganhou, além de mostrar a bebê dormindo. Ficou todo mundo curioso, né? Aí o bafafá aumentou quando boatos de que Bruna Marquezine, ex do Neymar, teria feito uma declaração bombástica. Dizem por aí que a Bruna Marquezine disse que jamais aceitaria essa atitude do Neymar e que, por isso, era muito mais respeitada do que a atual noiva. E tem mais, dizem que esse print da suposta fala da atriz foi retirado do Instagram. As redes sociais estão em chamas e esse assunto já está dando o que falar. Agora, a grande questão é, será que a Bruna Marquezine tem razão? Neymar respeitaria mais a Biancardi se ela se manifestasse? E enquanto a gente espera o pronunciamento oficial, ficamos aqui na expectativa porque Neymar, Biancardi e Marquezine ainda não se manifestaram sobre o que aconteceu. E aí, o que vocês acham disso tudo? Conta pra mim nos comentários. E não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Até a próxima, meus amores.